mãos e o coração tão triste só faz chorar. Só faz chorar. Abro os olhos da fé, abro os olhos da fé. Não desista, não saia dos pés da cruz. Pois sua luta é de Deus, você vai vencer. Você vai vencer. Abra os olhos da fé. Abra os olhos da fé. Hoje Deus vai abrir as portas pra você, te estender as mãos pra você crer. Eita glória. Meus amados irmãos e irmãs, a paz do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida. Bom dia, bom sábado. Sábado, dia 24 de setembro de 2022. O nosso pedido é para você se inscrever aqui no canal, compartilhar esta mensagem, esta oração. Compartilhe com as pessoas. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia, ovelhinhas amadas do Senhor Jesus. Bom dia, bom dia, bom dia, família Pão da Vida. Sábado, que Deus abençoe grandemente a cada um. A você que está conosco agora e que vão assistir posteriormente. Sejam abençoados por esse Pai maravilhoso. Amém? Amém. Amados, tem umas coisas que a gente faz no ministério que surte um efeito muito positivo. E uma das coisas foi uma iniciativa da minha esposa, essa morena linda que está aqui. Oh. Ela começou a comprar camisas. Hoje a gente ganha muitas também, mas ela começou a comprar roupas iguais. A gente anda de roupa igual. As cores, a né? A gente sempre vai para a igreja, pode prestar atenção lá no púlpito, que a gente sempre está combinando as cores. E a gente, eu percebi que domingo na igreja, o culto de domingo é o culto mais frequentado da igreja. Casais. A igreja fica lá, os casais ficam. Isso você, é bom, né? Para você ver como é importante o exemplo que você dá. É, né? Sim. Os casais estão vindo agora vestindo a mesma cor, né? Combinando. É, eu combinando a camisa com vestido, eu dei um toque pro casal lá, falei, fiz assim que tinha gostado, aí fez para ele e a esposa dele que tava... Então, assim, isso é bom, né, pastor? O exemplo de vida é algo tremendo no ministério e em todas as coisas. Mas nós queremos falar hoje do que atrai a providência de Deus. O que é a providência de Deus? É o socorro, né, amor? Assim. É quando você está precisando de algo e Deus lhe dá. Isso é providência. Deus providenciou. Deus trouxe a providência, a provisão para lhe socorrer em várias áreas da vida. Por exemplo, a pessoa está enferma. Deus restabelece a sua saúde, cura suas enfermidades. Foi uma providência, não é verdade? Então, o que é que eu quero falar isso aqui hoje? Que isso é importante para você saber que o amor de Deus, ele é revelado na provisão. Deus proveu Jesus, nosso Senhor e Salvador, para ir para a cruz, para nos dar a salvação. Mas o que é que traz essa intimidade com Deus, essa é para atrair essa provisão? É exatamente a prática, o exercício da sua cristandade. Quando eu digo cristandade, eu estou dizendo você praticar ser seguidor de Cristo. Aleluia. Você procurar ser seguidor de Cristo. Algumas coisas precisam ficar de fora das nossas vidas para a gente seguir a Jesus Cristo. Nós vamos ver aqui alguns versículos que estão na palavra de Deus que vão nos ajudar a compreender melhor
o que nós estamos dizendo. Veja o que está escrito em Tiago capítulo 4, no versículo 8. Aproxime-se de Deus e Ele aproximará de vocês. Pecadores, limpe as mãos e vocês que têm a mente dividida, purifique o coração. Pronto, aqui está dizendo, aproxime-se de Deus e Ele se aproximará de você. Aleluia. Mas ao mesmo tempo a palavra diz, pecadores, limpe as mãos. E vocês que têm a mente dividida, purifique o coração. Quando fala limpe as mãos, está dizendo não faça nada que seja sujo. Mãos limpas são mãos que Deus ama. Purificar o coração é evitar as coisas ruins da vida, é evitar aquelas coisas que você desaprova, que você não aprova. Purificar o coração é tirar o rancor, é tirar a mágoa, é tirar tudo aquilo que não agrada a Deus. É verdade. Veja Isaías 65, versículo 24. Antes de clamarem, eu responderei. Ainda não estarão falando e eu os ouvirei. Olha que coisa maravilhosa. Aleluia. Deus dizendo, antes que você orem, é maravilhoso. Clamar é orar. Antes que você chamem pelo meu nome, eu já responderei. Ainda não estarão nem falando e eu já estarei ouvindo. Por quê? Porque Deus sonda os corações. É verdade. Ele conhece a cada um de nós. Ele sabe o que sentimos. É verdade? João 17, 22 e 23. Dá-lhe a glória que me deste, para que ele seja um assim como nós somos um. Eu nele e tu em mim. Que eles sejam levados à plena unidade, para que o mundo saiba que tu me enviaste e os amaste como igualmente me amaste. Você veja aqui de Jesus falando com o Pai, dizendo que nós sejamos iguais. Aleluia. Ele está dizendo que o que o Senhor sente por mim, sinta por eles. Que o que eu sinto pelo Senhor, eles também sintam. Você está vendo aqui que maravilha isso? Jesus falando dessa intimidade com Deus. Quando você tem intimidade com Deus, você vai pedir e Deus vai realizar. A busca pela palavra, o aprendizado da palavra, o gostar de ouvir a voz de Deus, tudo isso vai nos trazer exatamente isso. A provisão, a providência de Deus, as maravilhas de Deus para nossas vidas. Nós precisamos guardar isso bem no fundo do coração para não esquecermos. Aleluia. Vamos ver aqui outros versículos que são importantes. Veja Sofonias 3,17. O Senhor, o seu Deus, está em seu meio, poderoso para salvar. Ele se regozijará em você, como seu amor a renovará. Ele se regozijará em você com brados de alegria. Você está vendo quando a palavra está dizendo aí que Ele se alegrará em você? Aleluia. Quando você procura Ele, quando você procura fazer as coisas que agradam a Deus, Ele vai se alegrar e vai renovar você. Isso é tremendo isso. Ele vai renovar a sua alegria, a sua fé, a sua vontade de viver, tudo isso. Veja aqui em Jeremias 33,3. Clama a mim e eu responderei e direi a você coisas grandiosas e insondáveis que você não conhece. Ele está dizendo, ore, clame, aleluia, fale comigo, tenha intimidade comigo e eu vou te responder. E vou revelar a você coisas que você não conhece, são coisas insondáveis. Aleluia. Que estão além da sua compreensão. Ele está dizendo, eu revelarei a você a minha glória, a minha intimidade. Eu abrirei os portais do céu para você conhecer. Aleluia. Mais de mim. É isso que a palavra está dizendo. Em 1 João, capítulo 1, versículo 9. Se confessarmos o nosso pecado, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Nós selecionamos esse versículo aqui porque muitas pessoas, amor, pensam que eu errei, Deus não quer mais nada comigo, Deus rompeu os laços de amizade comigo, Ele não mais quer ser meu pai. Não, não é verdade. A verdade é o que está dizendo, se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo. Aleluia. Para perdoar os nossos pecados e, purificar. E nos purificar. Aleluia. Com o quê? Com o sangue de Jesus, com o sacrifício de Jesus. Então, às vezes, você está passando por um processo que você perdeu um pouco da intimidade com Deus e se sente triste, porque quando nós pecamos, nós ficamos tristes, porque o Espírito Santo que habita em nós também se entristece. Mas Deus é fiel,
é justo para perdoar os nossos pecados, para nos purificar Aleluia. De toda imundícia. Eu vi umas frases maravilhosas e eu coloquei aqui para você refletir sobre isso. Aleluia. Do quanto é importante você ver, Deus ama a cada um de nós como se fôssemos apenas um de nós. Não há ninguém que seja insignificante no propósito de Deus. A forma do amor verdadeiro não é um diamante, é uma cruz. Deus é o que nos mantém juntos depois que o amor se vai. Aleluia. Deus te ama. Ele quer que você tenha sucesso. Ele quer o melhor para você. Compreender o amor de Deus é espelhá-lo no meio de um mundo cheio de ódio. Dê graças ao Senhor, porque Ele é bom. O seu amor dura para sempre. Ele dá poder aos fracos e força aos impotentes. Que palavra. É verdade. Que palavra maravilhosa. Pessoas que hoje acordaram dizendo que Deus não escuta, que Deus está dizendo, clame, busque a intimidade. Deus não abandona ninguém, né, pastor? É verdade. Quando você compreende o amor de Deus, você vive mais em paz, você fica mais tranquilo, né? Porque uma das grandes perguntas do ser humano é: quando eu morrer, para onde eu vou? Quem tem Deus sabe para onde vai. É verdade. Mas quem não tem? Mas quando, é por isso que a intimidade com Deus, ela é importante em nossas vidas, porque ela vai nos dar essa paz. Poxa vida, se eu for chamado agora, eu já sei para onde vou. Eu vou para um lugar de descanso. Eu vou para um lugar que o Senhor preparou para mim. E isso é descanso para a sua alma. Às vezes a gente não fala sobre isso, mas é uma coisa importante. O crente, até na hora da sua morte, ele morre tranquilo. Quantas pessoas ricas, poderosas, cheias de fama e dinheiro, na hora da morte, morreram de uma morte tão angustiadas, porque não encontraram a paz que precisavam para morrer em paz. Morreram angustiadas, morreram tristes, morreram cabisbaixas, outras morreram, sabe, lutando contra a morte, pensando que poderia, sabe, ficar mais um pouco, alguma coisa tipo isso aí, mas não é assim. Quando Deus faz, está feito. E todas as leis que Ele estabeleceu terão que ser cumpridas. Tenha intimidade com Deus. A intimidade com Deus começa na palavra. Pastor, mas a pessoa que não sabe ler, ou a pessoa que tem dificuldade de leitura, vai ouvir. A palavra de Deus diz: a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Ouvir pregações. Agora tem que saber o que vai ouvir, para não ouvir de qualquer um, não ouvir uma palavra distorcida, ouvir a verdade. Hoje todo celular tem a Bíblia em áudio. A minha esposa, ela gosta muito, e antes de dormir, botar a Bíblia em áudio ali, fica a noite toda falando ali. A gente fica ouvindo, e adormece ouvindo e acorda ouvindo. Passa a noite todinha a palavra de Deus ali. Hoje está muito fácil. É tudo muito fácil para você. É verdade. Ter intimidade com Deus. Vamos orar? E nesta oração nós vamos pedir a Deus exatamente isso. Senhor, Tu sabes que sem a Tua presença nós não somos nada, Pai. Sim, meu Pai. Deus, Tu sabes que nós precisamos da intimidade com o Senhor. Nós precisamos, Pai, do Teu Santo Espírito a nortear nossas vidas, sim, a nos mostrar os caminhos a serem seguidos, a percorrer todos os caminhos que nos leva, Senhor, aleluia, a estar mais próximos de Ti. O nosso pedido nessa oração é que se estabeleça com cada um de nós laços de intimidade, de amor. Paizinho querido, Deus amado, para que possamos, Deus, gozar da alegria da salvação, que possamos viver, Deus, na plenitude do Teu Santo Espírito, sim, Senhor, sentindo a Tua presença e vivendo na Tua presença. Pai, eu Te peço, em nome de todas as ovelhinhas que o Senhor nos deu para tomar de conta, estabelece, Senhor, intimidade com Teu Santo Espírito, intimidade com a Tua Palavra, direção para nossas vidas. Abençoa, Pai querido, cada um desses irmãos que fazem parte desse ministério conosco. Sim, Senhor. Os irmãos que são pão da vida à distância, que estão de perto, aqueles que fazem a obra, aqueles que dizimam, que ofertam, aqueles que pagam seus votos. Pai, atende os que faz votos e propósitos. Abre as portas para abençoar todos que desejam abençoar a Tua obra, todos que oram por ela. Eu Te peço, meu Deus, no nome santo de Jesus Cristo,
que a tua mão poderosa esteja estendida, socorrendo a todos. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Obrigado, Senhor. Muito bem, amados, queridos de Deus, nós estamos chegando ao final de mais uma oração da manhã, neste sábado, dia 24 de setembro. Nos encontramos daqui a pouco, com a permissão de Deus, a partir das 9 horas, no culto do lar. Fiquem na paz, Deus abençoe. Beijo nas nossas ovelhinhas, um abraço cheio do Espírito Santo. E o coraçãozinho? E o nosso coraçãozinho, cheio de amor por Jesus e por vocês. Obrigado, compartilhe, viu? Compartilhe e inscreva-se aqui no canal. Ajude o canal a crescer, leve a palavra de Deus aos corações que precisam ouvir a voz do Senhor. Verdade, amém. Deus te abençoe poderosamente, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém.